E aí, pessoal do YouTube, sou o David Tech, e hoje vou trazer mais vídeo para vocês. O vídeo de hoje eu vou simplesmente dizer para vocês aqui, a gente vai comentar algumas especificações. Vale ou não a pena comprar o Moto G2 em 2017? Eu já tive esse aparelho, tá, galera? Tá na descrição aí o link da lista de reprodução deles. Visita o canal que eu tenho vários vídeos aí sobre esse aparelho, se você tiver alguma dúvida ainda em 2017 sobre ele. E eu vou falar com vocês se vale ou não a pena comprá-lo, beleza? Gente, eu já fiz um vídeo falando sobre se ele vai receber ou não a atualização para Android 7, que é o Nougat. Vou deixar na descrição aí o link desse vídeo, tá bom? E vendo esse vídeo você vai tendo uma noção aí que esse aparelho ele não vale mais a pena em 2017, por vários fatores, tá? O aparelho ele foi lançado e na época ele era um aparelho intermediário, muito bom, toda qualidade. Só que agora ele está defasado, ele não está conseguindo concorrer com os novos aparelhos, lógico, gente, é simples isso, entendeu? Ele foi lançado, ele tinha um processador quad-core, tá? De 1,2 GHz, o Snapdragon 400, a gente está na era dos 425, 420, tá? Então o 400 ele não compete mais, ele já não processa dados, informações do seu aparelho como antes, os aplicativos melhoraram e os intermediários melhoraram também. Se você vê o Moto G2, o Moto G5 é infinitamente superior em algumas questões, tá bom? O processador até um pouco parecido, mas acaba atendendo as demandas um pouco melhor das aplicações com o passar dos anos, certo? Ele tem 1 GB de RAM. E, gente, 1 GB de RAM é um problema, tá? Com o tempo vai passando, muita gente não sabe sobre isso, mas a memória RAM, ela vai processar algumas informações, um gerenciamento de dados, ela vai permitir que vários aplicativos sejam abertos e funcionem ao mesmo tempo. Então, quando você tem um G2 com 1 GB de RAM, ele já não atende como um bom intermediário deveria atender, entendeu? Uma coisa que eu gostaria de falar com vocês é: você é um usuário básico, você quer jogos básicos, tá vendo um amigo seu vendendo aí um G2 por R$ 400, R$ 350, e esse aparelho tá bem cuidado, ou você simplesmente consegue comprar, as lojas geralmente estão vendendo ele por R$ 800, tá? Que é o valor que eu digo, não pague, procure aparelhos mais atuais com isso. Por que procurar aparelhos mais atuais com isso? Por causa das atualizações de Android, ele não vai receber Android Nougat, então ele vai ficando defasado com o tempo, tá bom? E é mais ou menos essas ideias, essas sacadas que as pessoas devem ter, bom? Eu lancei várias ideias aqui para vocês. Continuando as especificações dele, a gente tem 16 GB de memória interna, que isso aí ele não tem problema, porque os aparelhos intermediários, premium, que são de R$ 1.100, eles estão com 32 GB de memória interna, né? Então ele já cai nisso aí. Mas para os intermediários, no ramo de R$ 800, ele até tá uma memória bacana, né? A tela de 5 polegadas, que é uma tela de 720x1080, uma tela HD, uma IPS, ela ali tá aí nos intermediários, tá? Se você for colocar uma Moto G2 entre os aparelhos aí da atualidade, de 2017, ele até vai, beleza? Nesse quesito, mas os intermediários premium ele já perde totalmente. Corning Gorilla Glass 3, ele tem 8 megapixels de câmera traseira e 2 de câmera frontal. Então ele já se disposiciona total, galera. E justamente por ele não receber mais atualizações, mais updates, ele não é totalmente viável, entendeu? Voltando à coisa que eu já falei no outro, no, na outra parte desse vídeo, lá no início. Se você achar um amigo que tá com 350, R$ 400, bem cuidado, pode até valer a pena. Até por esse valor ele é bem melhor do que as opções desse valor de R$ 400 no mercado. Então, nesse sentido, ele é bacana, entendeu? No sentido de, pô, vale a pena eu dar 800, R$ 900, como as lojas estão cobrando pelo Moto G2? Não, galera. Não faça isso, entendeu? Pesquise sobre o Lenovo K6, pesquise sobre o novo LG K8, pesquise sobre esses aparelhos, os novos aparelhos da Samsung aí. Tem o J7 Prime, tem o Moto G5, que é o próprio sucessor do G4, do G3, do G2, tá? Enfim, não. Não vale a pena, galera. Não vale você comprar esse aparelho por R$ 800, que eu fiz pesquisas nas e as empresas que ainda têm ele em estoque estão vendendo por esse valor, galera. Sendo bem sério com vocês, não vale, tá? Então é isso, espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like, favorite o vídeo, inscreva-se no canal. Sou David Tech New, tudo sobre tecnologia e informação, porque conhecimento é tudo, tá? Videozinho com o meu Moto G4 Plus aqui, só pra gente ter um Motorola aqui pra servir de exemplo. Até o próximo vídeo, galera. Fui!